quién tengo aquí conmigo? Pues a Mika Mendes. Here is Mika Mendes in Madrid, in PLATEA. And it's a what surprise, because I am with Kaysha, Elizio, and Kadu, and suddenly appear wonderful Mika. Hello, Mika. Welcome to Madrid. Hola, tudo bem? Obrigado. And tell us about your last job, your last music, wonderful, and your concert yesterday in Madrid. Ontem foi uma surpresa que eu queria fazer aqui no Festival Sensual Dance, porque foi um dos primeiros festivais que eu atuei e foi muito bom, nunca esqueci. E aproveitei para passar o fim de semana aqui em Madrid e ver os meus colegas a cantar e amigos, professores e promotores também. E passar um bom momento aqui também com a Bea. Y para mí he de decir que la Kizomba siempre me gustó, pero cuando descubrí la canción famosa de Mágico, ya fue absolutamente amor total. When I discovered the song of Mágico, Mágico is, I think, is one of the reference for all Kizombers. Aquí todos al mismo tiempo. Elizio. Well, I wish you, Mika Mendes, good luck, but I think he don't need, because he's a wonderful artist and a very nice person with a big humility and always very hard work. Okay? Thank you. Thank you, and something more for your fans? Something more? Lot of new music for 2018, and I hope my fans gonna follow me again more and more. em português? Novidades para 2018, novas músicas, vídeos, e espero que os fãs vão gostar. Seguro que sí, así que muchos besos y no dejéis de ver a Mika Mendes, que será fantástico. Bye bye, besitos.